picape que vem para acabar com a vida boa da Ram Rampage e da Ford Maverick, a nova Hyundai Santa Cruz quer até mesmo competir com a Fiat Toro. Esse é o Garagem 2.0. Um dos carros mais comentados de todos desde seu lançamento mundial em 2020, a picape monobloco intermediária Santa Cruz é derivada do SUV Tucson de quarta geração, uma à frente do modelo vendido aqui no Brasil, e ela utiliza a mesma plataforma do carro para ganhar vida. Depois da chegada da Ford Maverick por aqui, que sempre esgota os seus lotes mensais limitados, a Stellantis tratou de trazer o mais rápido possível a Ram Rampage, feita sobre a plataforma do Commander no país. E o modelo se tornou um fenômeno em vendas, e vai ser neste seleto público que a nova picape da Hyundai irá focar, entregando muito luxo, equipamentos, além de eficiência. Em dimensões, a Santa Cruz é maior do que a Toro e mede 4,97 m de comprimento, 3 metros de entre-eixos, 1,90 de largura, 1,69 de altura, pesando 1.896 kg e comportando bons 935 litros de bagagem na caçamba. No visual, este é o seu principal destaque, com linhas futuristas que deixam até a Toro ultrapassada. Na frente, ela oferece grade com fragmentos cromados, aplique em cinza no para-choque e conjunto óptico Full LED dividido. Nas laterais, a picape entrega vários recortes, coluna C flutuante e rodas de até 19 polegadas diamantadas. Passando para a traseira, a Hyundai conta com lanternas Full LED que invadem a tampa da caçamba, o nome Santa Cruz vem escrito em baixo relevo e todo o para-choque é pintado em preto. Em motorização, a Santa Cruz conta com dois propulsores somente a combustão, mais um híbrido. A opção de entrada é o 2.5 aspirado de 4 cilindros rodando sempre na gasolina com injeção direta de combustível. São até 190 cavalos e 24,9 kgfm de torque. A transmissão é automática de 8 marchas. O desempenho já agrada e as médias de consumo também para um aspirado a gasolina. Este, inclusive, compete de igual para igual com as versões mais básicas da Maverick lá fora. Um degrau acima, a Santa Cruz dispõe do belo 2.5 turbo de 4 cilindros com injeção direta de combustível a gasolina. Ele desenvolve ótimos 275 cavalos e 42,9 kgfm de torque, associados a uma transmissão automatizada de dupla embreagem e 8 marchas. O desempenho é um espetáculo e a Santa Cruz é um canhão nesta configuração. As médias de consumo também não são lá tão abusivas assim para um carro que anda tanto. Lançada recentemente, a Santa Cruz agora oferta também uma opção híbrida plug-in, que é composta pelo bloco 1.6 turbo com injeção direta de combustível a gasolina, associada a mais dois motores elétricos. Somando tudo, a Santa Cruz híbrida entrega até 225 cavalos combinados e 36,7 kgfm de torque, acoplados a uma transmissão automatizada de dupla embreagem e 8 marchas. O desempenho também é bom e as médias de consumo são um espetáculo. No interior, a Santa Cruz tem um estilo high-tech que chama a atenção. O acabamento é muito bem feito com somente materiais suaves ao toque no painel e portas. O espaço interno é acanhado assim como na Toro e no máximo 4 adultos vão bem. Em equipamentos, a Santa Cruz se destaca e entrega itens como bancos dianteiros com ajustes elétricos, aquecimento e ventilação, freio de estacionamento eletrônico, auto-hold, seletor de modos de condução, chave presencial, carregamento de celulares por indução, teto solar elétrico, climatização de duas zonas com controles touch, sistema de som premium da marca Bose, saídas de ar traseiras, ao todo nós temos 6 tomadas USB tipo C para carregamento rápido de celulares, o volante de 4 raios é multifuncional e traz aquecimento, e nós ainda temos painel 100% digital com tela de 10,1 polegadas configurável completa.
A multimídia é gêmea do painel, também com 10 polegadas, e ela controla todas as funções do veículo, como tração, segurança, e ainda tem várias features legais como sistema de câmeras 360 graus, além de conectividade sem fio para Apple CarPlay e Android Auto. Em segurança, a Santa Cruz também chama a atenção e ela é muito bem equipada. O modelo traz itens como controles de tração e estabilidade, 7 airbags, sistema anti-capotamento, alerta de colisão, frenagem autônoma de emergência, alerta de pontos cegos, leitor de placas, comutação de farol alto automático, alerta de mudança de faixa com assistente de correção involuntária, detector de animais, pedestres e ciclistas, piloto automático adaptativo com a função stop and go, e ela traz tudo o que se espera de um belo carro sofisticado como esse. Sem sombra de dúvidas, a caminhonete intermediária mais bonita e descolada de todas já feitas. A Santa Cruz, desde que chegou no mercado global há quase 3 anos atrás, em 2020, se tornou um marco em termos de design, e até hoje, suas rivais diretas como a Fiat Toro, Ford Maverick e Ram Rampage, e também as indiretas como a própria Chevrolet Montana, não conseguiram superar o estilo muito sofisticado e bonito da picape sul-coreana. A Hyundai Kaoa tem cumprido com a sua promessa de investir novamente pesado em carros importados aqui para o Brasil, e nos últimos meses já chegaram por aqui o New Tucson reestilizado, a dupla de eletrificados Kona com opções híbridas e elétricas 100%, além do Ioniq, que é um rival do Toyota Prius também híbrido. Nos próximos meses, a montadora terá ainda mais novidades, e os mais aguardados são o Palisade, SUV grande já confirmado pela própria Hyundai Kaoa aqui para o Brasil, fora os extremamente desejados Tucson de quarta geração e a belíssima picape intermediária Santa Cruz, para roubar clientes da Ford Maverick e Ram Rampage em solo nacional. A caminhonete, que chegará ao país no próximo ano, terá destaque para a configuração híbrida plug-in, para brigar de igual para igual com a nova Ford Maverick Hybrid, que foi lançada no meio do ano por aqui, custando interessantes R$ 234.890. Que a nova picape da Hyundai passará longe de ser barata, isso é um fato, e o modelo deverá custar cerca de R$ 250.000 a R$ 280.000 em solo nacional, e ela terá sim como principais rivais a Ram Rampage RT, que entrega um desempenho praticamente semelhante ao da Hyundai Santa Cruz. Mas e aí, galera? O que vocês acharam desse lançamento que vem para cá no ano que vem e promete abalar as vendas das atuais líderes? Comente aí embaixo sua opinião. Curte o vídeo, ative as notificações, se inscreve no canal pra gente chegar logo no 500.000 de inscritos. Eu vou ficando por aqui e valeu!